Olá pessoal, sou o Dr. Refrigeração, já aproveita aí, se inscreva no nosso canal e deixa o seu like. Pessoal, se de repente a sua máquina de lavar, seja Brastemp ou Consul, e está fazendo barulho na hora da centrifugação, eu vou passar uma super dica aqui para você. De repentemente o barulho pode estar nessa proteção aqui, pessoal. Às vezes acontece dela quebrar em algumas partes. E aí o que é que acontece? Quando a máquina está centrifugando, faz isso aqui, ó. E você não sabe de onde é que está vindo o barulho. Às vezes você pode achar que é a mecânica, você pode achar que é o conjunto do câmbio e não é. É a proteção do motor. Então sempre faça isso. Deite a máquina no chão e dê uma chacoalhadazinha na proteção. Porque como ela está em contato com a parte plástica e também com a parte de metal, com certeza o barulho vai ser muito grande por conta do eco que é gerado nessa parte aqui. Então se a tua máquina está fazendo barulho, dê uma olhada na proteção, beleza? Que Deus te abençoe. Tchau, tchau, pessoal.